Fala galera, beleza? Como é aqui começando um vídeo, trazendo um vídeo. E agora eu vou trollar minha amiga. Vocês sabem por quê, né? Véi. Vou trollar, véi. Trollar geral, vocês sabem o que, né? Vocês sabem o que? Vocês vão descobrir por quê. Deixa eu colocar um negocinho assim. Não vou colocar emoji não. Vamos ver o que ela vai responder. Vamos ver o que ela vai responder. Tá pensando um pouco, né, o que responder, né? Eita, galera. Eita. Cantando. Trollar geral, vai trollar. Chega cá. Vamos lá. Vamos ver o que ela responde, caramba. Véi, eu não sei o que ela vai responder. Véi. Vamos ver o que ela responde. Não, vamos ver o que ela responde, tio. Véi, tô doido. Véi. Não. Vamos ver. Pera, agora a gente vai esperar que ela responder e a gente começa a mandar. Não. Ô tio, caramba, isso aqui, vamos ver o que ela responde, tio. Será que a gente já manda a hashtag trollagem? Ou não? Não, agora não vou ver o que ela responde mais ainda. Porque o caramba, isso aqui. Véi. Vou mandar assim, ó. Foi trollado em vídeo. Caramba, velho. Vai ter vários vídeos de trollagem aqui, né? Vai ter vários vídeos de trollagem agora no canal. Galera, vamos ver. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui.